Pode abrir a porta, que os mais recentes sucessos de bilheteria vão invadir a sua casa. Heyo, everybody! É o sinal aberto da rede Telecine. Check that out. Você que é um cliente GVT TV e ainda não conhece a rede Telecine, terá o privilégio de ter o melhor do cinema de 15 a 23 de fevereiro. Aproveite, vai ser impossível desgrudar da TV. Ligue agora para a GVT TV e assine uma seleção com canais Telecine.